Coreteiro, você viu? É. Vai lá em cima e pega a bola. Vai lá, na Bali, comprar uns trens, vai almoçar com nós? Vamos. Beleza, só pra saber. Vê lá quanto dá depois. Cada um. Ô, Gustavo. Gustavo. Eu tô saindo agora, meu filho. O Rosano tá lá ainda, pega lá. Oh.